Hey guys! So today's video is a vlog. I think it's the first time I'm doing a vlog, but I'm going to speak in Portuguese because it's more easy to me. So yeah, então, estou aqui, bem, eu não tenho maquilhagem, estou com uma cara de peido, mas decidi hoje fazer um vlog porque hoje vou fazer um trabalho fotográfico e quero que vocês venham comigo ver como é que as coisas são. E eu vou tentar filmar o máximo possível, vou tentar falar para vocês, vamos ver, não é? Por isso, está-me a dor a mão, estar aqui com a câmera na mão. Ainda não tenho nada na cara, ainda não preparei o meu cabelo, simplesmente só me vesti. Neste momento são quase 1 da tarde, já não falta muito, por isso vou-me preparar, vou-me maquilhar e eu já volto com vocês. Então, já me preparei, que diferença, não? já estou diferente, já estiquei o meu cabelo, maquilhei-me, hoje fiz um eyeliner, coisa assim mais... Hoje apeteceu-me carregar uma coisinha, um bocadinho aqui no meu olho. E pronto, agora vou almoçar, que ainda não almocei. E neste momento são 1h43, por isso demorei 40 minutos. E volto daqui um bocadinho. Já está fumando. Isso cai? Não. Está um bocado esquisito. Será que vai cair? Estás a tremer? Pois estou, queres o quê? A máquina é pesada. Hello, estamos a viajar. Pronto, agora neste momento estou a ir a caminho. Tens que falar comigo. Temos um convidado especial. Temos um convidado especial. Ele está sempre a vixeirar o meu cu no meu chinelo. No teu chinelo? No meu channel. O teu cu no teu chinelo. E pronto, e ele vai fazer a parte dos cabelos. Vai fazer que faz, não é? Vou fazer que faz. Assim, coisa gira. Vou fazer que faz. E damos a caminho, e estamos na autoestrada. E pronto, vocês podem ver a estrada, muito gira. Podes virar a câmera para um pouco. Isto é um bocado complicado. Gira. Isto é a Lança da Palmeira em Portugal, em Portugal. Estamos a sair. Pronto. E eu volto daqui a alguns minutos. Minutos. Até que chegares. Adiós. Ok. Estou com só o meu ouvido. Pronto, neste momento nós já chegamos ao local. Porquê estás a rir? Não estou a perceber. Não interessa. Pronto. Ok, again. Bom, neste momento já chegamos ao local. Pares de rir, por favor, que eu estou a tentar falar e não estou a conseguir. E eu depois vou filmar um bocadinho de tudo o que eu vou fazer. A maquilhar a modelo. E também vou filmar o meu colega a fazer o seu cabelo lindo, ano modelo, por isso voltamos daqui uns segundinhos. Bye!
Estamos aqui a desorientar. Então, vamos filmar agora um bocadinho da sessão fotográfica. Exatamente. Como podem ver. Aqui atrás de nós. Isto aqui está muito frio. Mesmo. Não sei se isto está a filmar direito. Eu também não sei se isto está a filmar direito, mas pronto. Estás com um bocadinho de vergonha. Estamos a começar. Porque isto é um bocado estranho, estarmos a falar para uma câmera e toda a gente a olhar engraçado. E pronto. Neste momento estamos a filmar fora do estúdio, caminhamos para dentro. Exato. E depois eu filmo mais um bocadinho a parte de dentro. Aqui nesta parte depois a música de Justin Bieber.
Já está filmando? Tá. Diz. Estamos aqui. Estamos aqui. Estamos aqui. Neste trabalho fotográfico. E pronto, já fizemos o nosso trabalho para já. Não. Diz tu, ainda não viste um trabalho nenhum? Não fiz trabalho nenhum. Mas a minha colega já. A minha amiga. A parte na chip. A minha parte na chip. A minha parte. Está em modo pause. Em modo pause. Acabámos o nosso trabalho. Acabámos. Isto o som está muito alto. Pronto, então acabámos agora de fazer o nosso trabalho. Neste momento são 7h45. Isto foi um bocadinho longo. Mudei algumas vezes. Espero que vocês tenham gostado. E espero que tenham gostado deste vlog. Acho que é a primeira vez que eu estou a fazer este vlog, por isso eu espero que seja uma coisa diferente e que vocês gostem. E se vocês gostarem, eu posso voltar a fazer outros vlogs. E pronto, é isso. Vejo-vos no meu próximo vídeo. Vejo-vos no meu próximo vídeo. E um big thumbs up for this video, please. And many subscribers. And
I'll see you soon on my next video. Bye. Adios. Yeah,